Está a mirar nisso, cara? Diga perto, vem! Sai, diga perto! Gati! Fazemos um gato ali, ó! Gati! Custa já tudo! Estou ali, então! Gati! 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 Oi, não! Gati! Gati, Gustari Mihal Čeko! Arra! Vidani! Kuvete! Dalje, dalje, staš para mašu! Staš para mašu! Gustari Mihal Čeko! Djeta skrv! Gražde djeta! A ne? Djeta... Mosukne! Mosukne, staš! Karim! Kavac!